Olá, seja muito bem-vindo ao canal Família Nórdica. Eu sou o Alex Dias e neste vídeo eu irei falar sobre algumas mudanças que estão acontecendo em nossas vidas. Também falarei sobre algumas novidades e conquistas recentes. O vídeo de hoje está muito interessante, então espero que goste. Bem, apesar de ser primavera na Noruega, nessa época do ano costuma chover bastante. Honestamente, eu não gosto muito, porque o tempo fica muito escuro. Em outras palavras, os dias ficam bem tediosos. Então resolvemos dirigir até um shopping próximo de nossa cidade. O plano era passear um pouco e comprar algumas roupas para nós, porém não imaginávamos que o shopping estaria lotado de pessoas. Era tanta gente que estava até difícil de caminhar. Mas foi bem legal, porque saímos de casa um pouco. Agora o Noé vai fazer a festa, né, Noinha? Yeah. O que você quer de presente? O Tita Rara, é só escolher, que papai paga, tá? Mó? Ih, rapaz, vai fazer uma bagunça do caramba aqui, hein? Pronto. Mas tem que ir. Era pai? Não, gilada. E Ui! Oi! Eu acho que ele tá impressionado. Acho que ele é impressionado. Você escolheu esse aqui? Não? What is this, Espin? Ice cream. Que nominha? Selling the ice cream on the store. Ah, muito on bem. The street. Olha só, Johanna! Oi! Oi! Máquina de registrar. Olha, tem dinheiro! Muito dinheiro! Muito dinheiro! Devolve, não? Uma loja bem grande. Tá. Uma dor isso aqui. Quer comprar? Já. Olha que um tem pena. Ah, é velho. A gente veio no shopping comprar algumas coisas, comprar algumas roupas na verdade, e acabamos comprando só dois sapatos para o Noah e umas lâmpadas que a Yuna comprou, que acabou queimando em casa. Mas olha o tanto de carros, muito carros, e tava lotado o shopping. Que não, sanduíche? Que não ia? Nham, nham, papai. E tava muito, muito lotado mesmo. Depois de quantos? How many months was closed this place? Over 6 months. 6 meses fechado, e agora é que eles abriram, entendeu? E eu não sabia que eles tinham reaberto o shopping hoje, né? Senão eu não tinha nem vindo, porque tem muita gente mesmo. Ninguém pode viajar, tá todo mundo praticamente preso dentro de casa, então a única opção é ir pro shopping, comprar alguma coisa, comer alguma coisa no restaurante. E até que entendo, né? Mas faz parte. Agora nós iremos para casa. Ok, obrigado, foi, Johanna. Cuidado, Johanna. Tem muito carro aqui, tá difícil de dirigir, viu? Mas... Ops! Paramos nesse lugar aqui para colocar uma proteção pro Noah, um pano na verdade na janela, porque senão ele fica zonzo. Olha só esse lugar. O tempo não tá muito bonito hoje, mas o lugar é muito lindo. Por que às vezes é tão difícil mudar velhos hábitos? Como por exemplo, mudar comportamentos não muito saudáveis, parar de reclamar da vida, pensar mais positivo e até mesmo acordar mais cedo.
Obviamente que a palavra mudança engloba diferentes situações de nossas vidas cotidianas. Por muito tempo eu fiquei meio que acomodado e vivendo repetidamente a mesma coisa todo santo dia. Parecia que eu estava preso em um loop temporal, sem fim. Há um mês atrás, eu e Johanna resolvemos tirar muitos hábitos ruins de nossas vidas cotidianas. Começamos uma dieta saudável, paramos de usar celular e passamos a ler um livro por semana e praticar exercícios com mais frequência. Sim, você não ouviu errado. Mesmo com a perna quebrada, a Johanna pratica alguns exercícios físicos. Claro que de maneira mais limitada. Hoje é o dia de fazer compras. Nós paramos aqui nessa floricultura ao ar livre para comprar alguns fertilizantes e algumas flores também. Vamos lá, né? Pega dois pacotes grandes. Você já parou para pensar que às vezes usamos muita tecnologia e comemos muita besteira? Há alguns anos atrás, o mundo não tinha toda essa tecnologia e variedade de comidas rápidas, e as pessoas viviam até felizes. Obviamente que não podemos dizer que era uma época perfeita e sem problemas. Mas aparentemente nessa época, as pessoas não ficavam presas em celulares ao invés de passar o tempo com a família e amigos. Então precisávamos contornar isso e tentar usufruir de todas essas maravilhas tecnológicas da melhor maneira possível, sem prejudicar nossa saúde mental e física. Acabou de me acordar. Eu deixei a Johanna descansar porque ontem ela foi dormir quase 2 horas da manhã assistindo um programa de TV muito famoso aqui na Europa, Eurovision. E ela também me forçou a assistir, né? Eu fiz o café da manhã pra Johanna, bem saudável. 2 fatias de pães integral e amêndoas com salmão defumado e queijo. É um queijo bem conhecido aqui na Noruega. Poucas pessoas gostam, mas eu gosto pra caramba. Esse queijo aqui tem 16% de gordura. E também eu fiz aqui para ela iogurte natural, morango, linhaça e blueberry. Muito bom. E café preto. Com a caneca que ela comprou no Rio de Janeiro. Ela ama essa caneca. Rio de Janeiro. Ouça, papá! Rio de Janeiro. Papá! O que, é que você quer, Noah? Papá! Você quer o café da manhã da mamãe? Poxa, mas você acabou de tomar café da manhã? Tem que limpar, hein? Então é isso, fazer uma surpresa pra Johanna. Basicamente é isso o nosso café da manhã. Não todos os dias, eu tento sempre variar, né? Porque senão a pessoa enjoa. Mas é bem saudável, como a gente tá nessa dieta, né? É ruim, eu gosto de comer pizza, mas fazer o quê, né? Brincadeira, não café da manhã. Mas que bagunça é essa? Estou tentando editar o vídeo aqui e eu não vou fazer barulho. O que, que foi? Que coisa fofa! Ué! Tá carregando um monte de carrinhos atrás. Pera aí, deixa o papai te ajudar. Opa, cuidado. Aí. Vamos! Vem, Noah! Brum, brum, brum! Tut, tut! Vai ficar o dia todo assim. Já tem que dormir, Noah. Aí, Johanna tá assando
pães hoje. Vou mostrar aqui pra vocês. Nossa, mas tá bonito. Uau. Deixa eu abrir aqui. Olha como é que tá ficando os pães. Que maravilha. Esses pães aqui são pro Noah. Todos os pães são integral. Cacá! Tudo pra ela, né, Coca? Ok, então eu vou fazer algo aqui. Ok. Coca! Não, não, não. Tá quente. Coca! Coca, não. É pão. É bread. Pão. É. Du-du-du-du-du. Não entendo nada, mas tudo bem. Ok, deixa eu fazer um teste aqui pra ver se tá pronto. Eu acho que está pronto, Johanna. I think it's okay. It's ready. And that one down there, I think that needs to be more brown. Mm-hmm. Let's see. Okay, so the first one. Wait a little bit. Agora sim ficou pronto os pães. Esses pães são pro Noah. Ah, todos os pães são pro Noah, né, Noah? Caca! Yo! Caca! Oh my god! Caca! Parece bom. Let's see if it'll be delicious. Mm-hmm. I'm just kidding, it'll be okay. I'm sure that. I tem a baby no ar? Aham. Esse aqui é pra você. Uhum. Esse é pro papai inteiro. Pra comer agora inteiro. Brincadeira. Papai tá na dieta. Ô, oh, mamãe. Dói, me machucou a cabecinha. Oh, dói. Você espoleta demais, não? Caramba, maybe we can cut one in half and then it's getting colder so he can eat. Sim, é uma boa ideia ele cortar o pão ao meio pra esfriar um pouco pra ele, tá bom? Coisa fofa do papai. Até que fim parou de chover. Então agora irei falar sobre as novidades, né? A novidade é que eu saí do meu antigo emprego, né? Eu trabalhava na oficina e achei um outro trabalho mais próximo de casa. E o outro trabalho será em um restaurante. Eu irei trabalhar como barman ou bartender. Eu não sei qual termo eu usaria para isso. Vai ser a primeira vez que eu irei trabalhar com isso. E eu confesso que não tenho experiência. Mas vai ser muito interessante porque eles irão me ensinar. E isso é muito bom. Não é tão fácil achar emprego aqui na Noruega sem experiência, não. Mas eu tô muito feliz em relação a isso. Eu passei na entrevista também, foi só uma entrevista. Geralmente eles fazem duas entrevistas, mas eu consegui passar na primeira. Isso é um ponto muito positivo. E o outro ponto positivo é que eu irei produzir conteúdo para o restaurante, porque eles abriram recentemente e tudo está muito novo, então eles têm que divulgar, entendeu? Nas redes sociais. E eu irei ficar com esse trabalho também. Isso me deixa bastante feliz porque eu gosto de produzir conteúdo, né? E de gravar vídeo, editar. Então vai ser muito bom para mim também. O salário é relativamente bom, não é tão alto como na oficina. Porém, juntando tudo, eu acredito que eu irei fazer uma boa grana. E é isso, eu irei começar no dia 27 desse mês. E o outro ponto positivo é que é bem próximo de casa, é aproximadamente 8 minutos de carro.
Eu posso ir até de bicicleta, dá mais ou menos uns 25 minutos de bicicleta. Não é tão longe. Isso é muito bom. Eu irei ter mais tempo para a família, porque eu irei trabalhar durante a noite. E durante o dia eu irei ter tempo para estudar norueguês, para produzir conteúdo para o YouTube. Então eu acredito que eu irei produzir... Eu irei fazer mais ou menos uns 2-3 vídeos por semana. Essa é a meta, né? Porém, vai cair um pouquinho a qualidade em alguns vídeos, porque se eu focar muito na qualidade, eu perco muito, muito tempo. Então, o meu plano é o seguinte, fazer 2 vídeos mais vlog familiar e um vídeo voltado mais à edição, digamos que mais cinematográfica. Assim eu irei tentar, né? Mas é isso, a novidade é essa. E outra coisa engraçada que aconteceu é que eu acabei pegando um contrato de trabalho de um dia. Eu sou cadastrado em um site, uma agência, como se fosse uma prestadora de serviços. E às vezes eles aparecem com alguns serviços para mim e eu acabo aceitando porque é durante o dia, é só um dia também, 2 dias, às vezes é uma semana. E eles pagam muito, muito bem, né? Em torno de 200 coroas por hora. E na próxima semana eu irei trabalhar em Oslo durante um dia em uma loja de tecidos, né? Que eles vendem tecidos, roupas. E não sei como é que vai ser o trabalho lá não, mas acredito que não vai ser tão difícil assim. Eu irei trabalhar das 8 às 3 da tarde, dá mais ou menos umas 7 horas de trabalho. E como eu falei também sobre a questão de dieta, que a gente está fazendo dieta, está cuidando um pouco da alimentação, cuidando um pouco da saúde física e mental. Eu estava olhando umas fotos minhas de 2018, não é muito antiga não, mas meu rosto estava totalmente diferente, né? Eu não me sinto muito bem agora porque meu rosto parece bem cheio, né? Tipo, parece um baiacu, como o pessoal fala, né? Muita retenção. Eu também ganhei um pouco de peso, mas o problema maior é a retenção hídrica, né? Eu estou diminuí praticamente, zerei a quantidade de sódio. Eu sei que não é muito saudável, mas é por um tempinho, só por uma semana. E estou tomando bastante água também, diminuí a quantidade de carboidratos e etc. Isso está me deixando muito feliz porque eu estou vendo os resultados. É bem devagar, mas tá funcionando. E sem falar também que eu tô com bastante energia, né? Isso é um ponto muito positivo também. E aí o Ronan também tá perdendo peso. E é isso. Estamos caminhando pra uma melhora física e mental. Of when we talk all night, drinking cheap white wine, I let you see my darkness. Then I fell in love, but you get... E falando um pouco mais sobre o meu novo emprego que eu irei começar no dia 27. Olha, eu vou te dizer uma coisa, não tem coisa melhor do que você fazer o que gosta, né? Mas especificamente eu tinha enviado esse currículo para trabalhar como chefe, né? Chefe de cozinha. Porém, eu não tenho curso ainda, só experiência, né? Então, eles acabaram que não me dando essa chance. Porém, tem um lado positivo nisso também, porque eu trabalhando lá, eles irão ver os meus esforços e eu também irei fazer um curso. E eu tenho grandes chances de crescer na empresa, né? E sem falar que eu irei trabalhar com vídeos, com edição de vídeos, fotografia, e é uma coisa que eu curto pra caramba. Então, eu acho que vai ser muito bom ganhar um dinheiro também extra. E também fazer uma coisa que eu realmente gosto. Nossa, eu tô muito animado. E o lugar é muito lindo, muito, muito lindo. E quando eu começar a trabalhar, eu irei fazer alguns vídeos. Irei mostrar um pouco pra vocês. Vai ser muito interessante. Nossa, o lugar é incrivelmente lindo. Tem uma vista do fjord, uma vista pra cidade de Oslo. Ele fica numa montanha bem alta mesmo. Inclusive, eu já até fiz alguns vídeos lá. E vai ser... Nossa, vai ser fenomenal. Eu tô muito, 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 muito animada para começar esse novo trabalho.